Considere o seguinte problema. A gente tem n vértices soltos, tá? Então, n componentes conexas que contêm um único vértice. E a gente quer adicionar arestas aqui, porque afinal de contas, se a gente adiciona uma aresta, isso aqui acabou de ficar na mesma componente. Mas eu quero adicionar um número de arestas para ficar com uma única componente, mas eu não quero adicionar tantas arestas assim, eu quero o menor número possível, tá? Então, adiciona qualquer aresta, né? Então, adicionei. Eu tinha n componentes antes, nesse exemplo aqui, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, eu tinha 11 componentes antes, agora eu tenho 10. Adicionei uma aresta, né? Acabei de diminuir a quantidade de componentes em uma unidade. Mesma coisa aqui. Opa! Agora eu adiciono essa. Acabei de diminuir a quantidade de componentes de novo em uma unidade, né? Então, uma aresta diminui a quantidade de componentes em uma unidade. Uma coisa interessante é que a gente começa a perceber, conforme a gente tem mais arestas aqui na jogada, que se eu estiver nesse ponto e eu resolvo adicionar essa aresta aqui, entre esses dois vértices, isso não está reduzindo o número de componentes, né? Eu estou colocando uma aresta entre esse vértice aqui e esse vértice, eles já tinham um caminho entre eles. Eu adicionar essa nova aresta não vai continuar mantendo o caminho que já tinha, tá? Então, quando a gente adiciona arestas aqui, o ideal é colocar entre componentes diferentes, né? E aí, com isso, a gente percebe que se uma única adição de uma aresta diminui a quantidade de componentes em uma unidade, eu saí de n componentes para chegar em uma componente, eu precisei adicionar n menos uma aresta, certo? Observe aqui também que quando a gente adiciona arestas entre vértices que já estavam na mesma componente, o que a gente acaba criando é um ciclo, certo? Por quê? Se eles já estavam na mesma componente, é porque já tinha um caminho lá entre eles. É a definição de ser uma componente conexa, né? Então já tinha um caminho lá entre eles, eu fui e adicionei uma nova aresta. Então eu fechei esse caminho, né? Virou um ciclo agora. Então, se com n menos uma arestas, né, quantidade de vértices menos uma arestas, eu consigo garantir que aquilo lá vai virar uma estrutura conexa, a gente tem um tipo de grafo especial que, quando tem exatamente n menos uma arestas, ou a quantidade de vértices menos uma arestas, e é conexo, esse grafo a gente chama de árvore, tá? Então, um grafo, a definição de árvore é um grafo que é conexo e tem número de arestas igual ao número de vértices menos 1. E aí, também por causa daquela discussão que a gente fez, dá para ter um pouco da intuição de por que uma definição alternativa aqui seria um grafo vai ser uma árvore se ele for conexo e não tiver ciclos, tá? Então, a gente tem como provar a equivalência dessas duas frases aqui, tá? Mas intuitivamente a gente consegue entender, tá? Por causa daquela discussão que eu fiz antes. Então aqui eu tenho alguns exemplos de grafos, tá? Esse grafo H1 aqui, ele é uma árvore, por definição, né? Então ele é uma estrutura conexa. Se a gente contar aqui, tem exatamente o número de vértices menos um arestas. Ou também posso ver que ele é uma estrutura conexa que não tem ciclos, tá? E aí em árvores a gente também tem uma nomenclatura meio comum, né? Que todo vértice de grau 1 é chamado de folha, tá? É garantido que toda árvore vai ter pelo menos duas folhas, tá? Esse grafo H2 aqui também é uma árvore, né? Então, conexo sem ciclos, ou conexo com exatamente quantidade de vértices menos uma arestas. Em particular, essa árvore aqui é uma árvore, é um grafo que também tem um outro nome, né? Isso aqui é um caminho, certo? Então, caminhos são árvores. O grafo H3 aqui já não é uma árvore, né? Ele tem um ciclo aqui, certo? Um ciclo de tamanho 4. E esse grafo H4 aqui, ele também não é uma árvore porque não é conexo, certo? Mas, se a gente olhar para cada componente conexo dele, cada componente conexo dele é uma árvore. E aí ele recebe um nome não surpreendente de floresta. A gente está acostumado com árvores lá em estrutura de dados e toda árvore lá tem uma raiz, né? Todo vértice tem um nó pai, etc. A gente tem que lembrar que, por mais que tenha coisas parecidas em árvores aqui em grafos, por exemplo, as folhas ainda são vértices de grau 1, não é verdade que a gente sempre vai poder dizer que tem uma raiz, tá? Então,
Porque, de forma geral, num grafo a gente não tem lá um vértice que é especial, que é diferenciado. Então, não vou ter uma raiz também. A menos que eu explicite lá e fale, ó, isso aqui é um vértice especial desse grafo específico meu, tá? Agora, qualquer que seja a árvore que a gente tem, a gente pode observar ela de uma forma enraizada, tá? E eu posso pegar qualquer vértice e transformar ele em raiz. Então, esses três aqui são desenhos do mesmo grafo aqui, que é uma árvore, certo? Aqui eu enraizei ela no vértice B e aqui eu enraizei ela no vértice G, tudo bem? Existe um teorema muito importante de árvores, que ele me diz que todas essas frases aqui elas são equivalentes. A gente não vai provar ele aqui, mas a gente vai pelo menos entender o que está sendo feito, porque ele fornece para a gente várias características importantes, tá? Então, o que que eu estou dizendo aqui? Se eu digo qualquer uma dessas frases, eu sei que eu vou estar falando de uma árvore. Então, bom, eu posso dizer explicitamente, esse grafo aqui é uma árvore, né? Então, já meio óbvio. Agora, se eu só disser isso daqui, ó, existe um único caminho entre quaisquer dois vértices do meu grafo. Eu sei que eu tô falando de uma árvore, tá? Então, isso fornece uma característica muito importante em árvores. Árvores, uma árvore é um grafo que é conexo. Grafos conexos, a gente sabe que tem caminho entre todos os vértices, mas em árvores tem um único caminho entre dois vértices, tá? Se eu digo que o meu grafo é conexo e qualquer aresta desse grafo que eu remover vai deixar ele desconexo. Então, G menos E aqui é um grafo, é o grafo G sem essa aresta E. Se o meu grafo tem esse tipo de estrutura, né, qualquer aresta que eu remover dele vai desconectar, eu sei também que eu estou falando de uma árvore. E aqui a ideia meio que vem do fato de cima, né? Bom, o meu grafo atualmente é conexo, o que eu me diz. Por ser conexo, a definição me diz que tem caminho entre qualquer par de vértices. Se eu arranco uma aresta e desconecta, é porque eu só tinha um caminho, né? É justamente o que está sendo medido ali em cima. A árvore só tem um caminho. Então, se eu arrancar uma aresta só, eu vou estar desconectando algum caminho. Então, realmente, eu vou estar deixando aquela estrutura desconexa. Se eu digo que o meu grafo é conexo e tem o número de arestas igual ao número de vértices menos um, eu sei que eu estou falando de uma árvore. Mas até aqui também não é nada surpreendente, porque essa é a definição do que é ser árvore, tá? Se eu digo que o meu grafo não contém ciclos e o número de arestas é igual ao número de vértices menos um, também estou falando de uma árvore. Ah, essa aqui, como eu disse, é uma definição equivalente, né? Só que tem aí uma prova por trás de demonstrar por que que essas duas coisas são iguais. Essa última aqui é bem legal também, tá? Eu estou falando de um grafo que não tem ciclos, mas qualquer par de vértices que ainda não forem adjacentes nele e eu adicionar essa aresta, aí eu vou criar exatamente um ciclo. Grafos que me fornecem essa característica também são árvores, tá? Então, com esse teorema, a gente pode tirar algumas conclusões. Como eu disse, a gente pode tirar várias características de árvores que podem vir a ajudar a gente. Então, se eu tenho uma árvore T e eu tenho uma aresta que não faz parte da minha árvore, mas os dois vértices fazem parte dessa árvore, então, por causa daquela última afirmação do teorema, eu sei que colocar essa aresta vai criar exatamente um ciclo. Então, tá aqui uma árvore. Escolhe quaisquer dois vértices aqui que não tenham aresta entre eles e coloque lá uma aresta, tá? Então isso aqui virou o meu T mais XY ali, tá? Aqui eu acabei de criar um ciclo, certo? Agora o que essa frase aqui de baixo diz é que se eu pega qualquer outra aresta desse ciclo, que não seja essa aresta que você acabou de inserir, e remove ela, né? Então, tira essa aresta F desse grafo onde você tinha inserido uma aresta. Então, eu vou escolher essa aqui. Então, eu vou remover ela. Garantidamente, como eu sei que eu só tinha criado um único ciclo, e aí eu acabei de remover uma aresta desse ciclo, eu sei que o que eu tenho agora voltou a ser árvore. Só tinha um ciclo antes e eu acabei de quebrar ele, né? Outra consequência aqui é que se eu tenho uma árvore T, que é subgrafo de algum grafo G, e essa árvore tem exatamente o mesmo conjunto de vértices do grafo G, né? Então essa é uma árvore que a gente chama de geradora
na definição lá de subgrafo gerador, né, qualquer subgrafo vai ser gerador se ele tiver todos os vértices do grafo original. Então, se eu tenho um subgrafo que é gerador e tem todas e é uma árvore além de tudo, né? Então eu consigo dizer que o meu grafo original é conexo. Porque se eu sei que eu tenho uma árvore nele, então T é uma estrutura conexa, né, que faz parte do meu grafo G, que é um subgrafo do meu grafo G, e todos os vértices de G estão aqui. Então é verdade que tem um caminho entre quaisquer dois pares desses vértices, quaisquer dois desses vértices aqui? É verdade, porque eu sei que na árvore tem, né? Na árvore tem exatamente um caminho, né? O meu grafo G poderia ter outras arestas aqui no grafo G, mas eu tô falando só o fato de eu saber que existe a árvore ali, eu já sei que um caminho pelo menos está garantido, né? Podia ter outros, mas o caminho da árvore está garantido. Então, realmente, vai ser uma estrutura conexa. Agora, se eu sei que eu tenho um subgrafo T, que é uma árvore, só que eu também sei que nem todos os vértices do grafo estão nessa árvore, então, por exemplo, seria o caso desse desenho, tá? Eu coloquei aqui só a árvore e os outros vértices que eu tiver, né, no grafo G. Então, lembrando que meu grafo G pode ter outras coisas. Eu estou observando a árvore e só a árvore, né, e os outros vértices que sobraram. Agora, se existe uma aresta do meu grafo original, então uma aresta G de G, que tenha um extremo na árvore e o outro extremo dessa aresta não está na árvore, né, que está nos outros vértices que sobraram, então, por exemplo, se eu tiver essa aresta aqui, né, ela tem um extremo aqui que é da árvore, esse outro aqui não era da árvore. A árvore antiga junto com essa aresta continua sendo uma árvore, né? Por quê? Porque eu não estou inserindo aresta entre vértices já da árvore. Era a única forma de eu criar ciclos, né? De acordo com o teorema aqui que a gente viu, a única forma de criar ciclo é adicionando uma aresta entre vértices da árvore, vértices que não são adjacentes da árvore. Como aqui eu estou adicionando essa aresta entre vértices, né? Um vértice é da árvore e o outro não. Então é garantido que essa coisa nova que eu estou criando continua sendo uma árvore. Bom, é que só para formalizar, eu falei lá em cima, né? Mas se eu tenho um subgrafo que é uma árvore e é gerador, então eu tenho uma árvore geradora, tá? A nomenclatura não é muito surpreendente. Então, por exemplo, aqui esse é meu grafo G, tá? Eu tenho aqui um subgrafo de G, mas ele nem é uma árvore, né? Porque ele não é uma estrutura conexa. Esse outro grafo, esse também é um subgrafo de G, né? E ele é gerador, porque ele tem todos os vértices do grafo, mas ele não é uma árvore, porque tem um ciclo ali. Agora, esse último grafo aqui, ele é uma árvore, ele é gerador, né? E é um subgrafo. Então, ele é uma árvore geradora do grafo G. O termo árvore está definido só para grafos, tá? Então, são grafos conexos e sem ciclos, tá? De grafos, o que a gente tem são arborescências, tá? Então, o meu digrafo vai ser uma arborescência se ele for algo assim. Ele não vai ter ciclos também. Mas a definição aqui é que todo vértice tem que ter grau de entrada exatamente igual a 1, tá? É o caso aqui do vértice A, B, D, F, qualquer um outro, exceto por um vértice especial lá que aí sim a gente tem uma raiz, né? E ele é especial. A definição que eu estou dando aqui é a seguinte: uma arborescência vai ser uma orientação, então eu vou colocar direção em alguma árvore, observando essa árvore como enraizada em algum vértice, tá? E aí essa orientação que eu vou dar tem que respeitar que todo vértice tem que ter grau de entrada 1, exceto pela raiz. Então eu peguei aqui um grafo qualquer, que é uma árvore, aí eu enraizei ele em C. E aí eu direcionei as arestas saindo de C, né, e indo em direção a todos os outros vértices. Só com isso a gente já consegue criar uma arborescência. Aqui eu peguei o mesmo grafo ali, na mesma árvore, enraizei em F e aí eu direcionei as arestas. Essas duas coisas aqui, né,
por si só são um digrafo. Então, se eu tenho um digrafo que é igual a isso aqui, esse digrafo é uma arborescência. Uma coisa importante aqui é que de observar, né, é que nem todo digrafo vai conter uma arborescência geradora. Bom, esse aqui é um exemplo bem simples, então, de grafos que podem ou não conter arborescências geradoras, tá? Então, esse primeiro aqui, a gente observa que não tem como ele ter uma arborescência geradora, né? Porque a partir, de B e C ali, por exemplo, nem sai nenhum arco, né? Então, não teria como, conseguir alcançar D de alguma forma. Ou mesmo que eu começasse essa arborescência aqui a partir do D, eu não conseguiria alcançar o A, certo? Então, bom, mas isso aqui que eu coloquei aqui é um subarborescência, né? É um subdigrafo do meu grafo original, que é uma arborescência. Já esse aqui do lado, ele realmente tem uma arborescência geradora, por exemplo, né? Uma delas, pode ser essa que tem A como raiz e segue por essas outras arestas aqui. E aí sim a gente alcança todos os vértices, então é um subdigrafo que é gerador. E é uma arborescência, né? Porque tem o formatinho lá de arborescência, tá? A, B, C e do B vai pro D.